Eram precisamente 17 horas e 30 minutos quando o interruptor foi ligado na cidade de Castelo Branco para acender as luzes de Natal. As luzes de Natal, como é sendo hábito todos os anos, representa o espírito natalício na cidade albicastrense a nível de iluminação. Estas luzes vão estar acesas todos os dias até dia 6 de janeiro, Dia dos Reis. Há uma particularidade este ano, por exemplo, aqui na Avenida Nuno Álvares, como já repararam, as luzes estão muito mais brilhantes, ou seja, estão com outro brilho, com outra beleza, com outro aspecto. Também ruas que não eram iluminadas na cidade de Castelo Branco estão agora com iluminação própria desta época do ano. Como é sendo tradicional, todos os anos a cidade enche de luz natalícia. Aqui no Centro Cívico da cidade, também neste local denominado de Docas, a habitual árvore de Natal. Uma árvore de Natal com a particularidade de este ano ter 47 mil luzinhas LED, ou seja, é a luz mais económica. Portanto, são 47 mil luzinhas que vão permanecer aqui no Centro Cívico da cidade, nesta árvore de Natal, até ao próximo dia 6 de janeiro. A histórica Rua Rei Dom Dinis, em Castelo Branco, está também iluminada. Esta é uma rua que vai ter precisamente ao Centro Cívico da cidade, onde ali se declara o mais alto espírito natalício. A Beira Baixa TV formula votos de boas festas a todos aqueles que nos veem diariamente. Tenham um Feliz Natal e um excelente ano de 2017.